programa setorial de advogados, né, o Advogado Empreendedor, é um programa que o Sebrae trabalha estadualmente, especificamente aqui na região de São Carlos. A gente vem trabalhando nas cidades de São Carlos e Rio Claro, né, onde a gente teve aí a parceria da OAB de ambas subseções, a subseção de São Carlos e a subseção de Rio Claro. O programa ele é bem completo, trabalha efetivamente dentro das necessidades do profissional liberal, que é o advogado, né, que é um empreendedor e que tem como principal necessidade a capacitação voltada à gestão. Quando nós conseguimos organizar, colocar todas essas pessoas dentro da mesma sala, né, a gente consegue tirar deles muitas dúvidas, e isso a gente consegue colocar em prática num curto período de tempo. E com relação às capacitações em si, como ele tem uma vertente muito temática, a gente consegue trabalhar vários temas, fica muito mais fácil para o empreendedor, porque ele consegue trazer essa vivência para a prática da sala de aula e depois implementar isso no seu modelo de negócio. Bom, para o meu caso, o que mais impactou foi a questão de gerenciamento financeiro, tá? A parte de marketing, tá? Que era uma forma de, como nós, como advogados, não podemos fazer essa propaganda explícita, então a questão do marketing veio no sentido de nos trazer algumas ideias de como está se inserindo nesse mercado competitivo. O que me interessou foi a parte de gestão do escritório, né? Porque por vezes a gente aprende direito e livros e esquece da parte de gestão. E isso o Sebrae veio nos auxiliar bastante. É muito legal, porque essa expectativa do empresário, né, muitas vezes ele fica no ramo da pessoa física. O prestador de serviço nem sempre ele está formalizado, ou às vezes ele está pagando mais imposto do que deveria. E muitas vezes por uma falta de conhecimento, né? Quando ele vem para cá e tem esse acesso à informação, muitas vezes ele pode olhar e falar: cara, eu estou perdendo dinheiro em determinado assunto, ou eu poderia estar formalizado, né, com o meu CNPJ funcionando. Mas é a questão do desconhecido. Então a vantagem é que a gente conseguiu desmistificar, né, fazer essa separação da pessoa física com a pessoa jurídica, porque é uma classe que muitas vezes isso se mistura e é o grande problema da maioria dos empresários. Olha, o programa do Advogado Empreendedor do Sebrae São Paulo foi muito produtivo para mim, no sentido de me nortear em como administrar o meu escritório, tendo em vista que na graduação nós não temos esse tipo de direcionamento. Então eu entendo que é muito importante, e eu acho que vale a pena todo advogado, tendo a oportunidade, está fazendo. Tivemos vários feedbacks positivos dos participantes e entendemos que algumas ferramentas já estão sendo colocadas em prática, e após aí as conversas com os consultores, nós esperamos que, se não 100%, porque cada um tem a sua especificidade, as suas demandas particulares, que boa parte do que foi apresentado ao longo do programa possa ser implementado nos escritórios, nas empresas, e traga aí resultados positivos, maior rentabilidade para esses advogados, e que nos próximos encontros a gente tenha ainda mais qualidade aí nas entregas e nos resultados.